bloqueiro. Vai largar. Sobe o giro dos motores. Osadinho. Já perde a primeira posição. O Agenozinho assumiu a primeira posição. O Agenozinho. Mas quem tem no já que foi o Osadinho, hein? Aqui na passagem, segundo o Osadinho, eu não estou ficando 0-3. Olha lá, é o Tiaguinho, hein? É o Tiaguinho, hein? É o Tiaguinho. O Tiaguinho do celular. Olha o Tiaguinho pra cima do Osadinho. Vai ser briga boa, hein? Vai ser briga boa. Esse é o líder. Esse é o líder. P3. Segundo primeiro. Segundo o Veneno, terceiro Tiaguinho. Quanta cena. Chegou, hein?